Fala aí, pessoal, beleza? Aqui quem está falando é o Prata. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E o seguinte, pessoal, uns dias atrás eu postei sobre a promoção da Ubisoft, que ela comemorando 30 anos vai dar alguns jogos aí de graça para quem é do PC, né? O primeiro jogo aqui foi o Prince of Persia: Sands of Time, e o segundo jogo que vai ser liberado agora em julho. Está previsto para ser liberado ainda no dia 13, por isso não está aparecendo aqui. Foi revelado que vai ser o Splinter Cell. Eu estou aqui no site da Critical Hits, mas essa matéria já está veiculando em vários sites, como IGN, Tecmundo e por aí vai. E é aquele original, aquele primeiro Splinter Cell que saiu em 2002. Saiu para PC, para Xbox e parece que teve uma versão também um tempo depois para o PlayStation 2, uma versão um pouco capadinha. Esse Splinter Cell vai estar liberado. Pelo que está aparecendo, pessoal. Só vão liberar jogos clássicos, né? O primeiro Prince of Persia, quer dizer, o primeiro 3D, né? Teve. Apesar de que eu acho que teve um 3D antes desse daqui também, se eu me falha a memória, um bem antigão. Mas enfim, são jogos da geração PlayStation pra frente, né? Clássicos. Não vai ser nenhum jogo novo, pelo que eu tô vendo. Eu disse que queria Far Cry, mas eu tô vendo que talvez se sair o Far Cry em algum desses meses aqui. Vai ser o primeiro, aquele Far Cry clássico, aquele primeirão mesmo. Provavelmente é que vai ser lançado. Bom, tá aí, galera. Esse mês agora vai ser o Splinter Cell. E vocês, se vocês fizeram o cadastro aqui no Ubisoft 30, né, no Ubi 30, no Ubisoft Club, você vai poder baixar e jogar o Splinter Cell de graça, ok? Só que tem que esperar aí até o dia 13 primeiro. A partir do dia 13 ele vai estar liberado, beleza? Eu vou ficando por aqui. Deixa um like no vídeo, tudo de bom e valeu, fui!